O Flamengo ontem recebeu o São Paulo e, olha, com muito custo também, uma partida equilibradíssima, venceu por 4 pontos apenas diferença. Se para o time do César Franca a coisa foi difícil, também foi difícil para a equipe do Flamengo. Foram só 4 pontos de diferença a decisão, por 74-70, o placar final da partida entre São Paulo e Flamengo. Bom, é como a gente disse, o Flamengo vem a Franca agora no final de semana para, no sábado, 3 horas da tarde, decidir com o SESI Franca a final do Copa Super 8. É a quarta final seguida da Copa Super 8 do Flamengo, lembrando que o time do Franca, o ano passado, ficou de fora dessa final, não se classificou porque só o Santiago Scala esteve no time que disputou o primeiro jogo de quartas de final. A equipe todinha estava com titular, né, com Covid-19, e aí ficou se ausentando, portanto, dos compromissos e acabou o time não se classificando. Mas esse ano tá diferente. A gente está firme e forte, invictos há 1 ano. Não perdemos no Pedrocão em fase de classificação. Só tem derrota só em playoff. Mas o SESI Franca Basquetebol está invicto com o NBB. E é claro, e também no Campeonato Paulista, né? Jogos em casa, a equipe não perdeu, a não ser nos jogos que foram ocasionados nos playoffs. Então, ou seja, a invencibilidade de Franca é muito grande e vai ser defendida agora nesse final de semana, sabadão, contra o Flamengo, aqui no ginásio Pedrocão.